teu nome é lagartixa, cara? Quem falou? Porra, Galvão, tá de sacanagem, cara. Lagartixa, me rebaixou, irmão. Pô, o Rickson pelo menos me chama de comodão. Lagartixa é sacanagem, irmão. Pô, fala aí, irmão. Chega aí pra gente dar um treino. Porra aí, o time tá todo formado aqui, ó.